Nesta aula, aprenderemos a inserir imagens e símbolos em nossas apresentações para torná-las mais atrativas. Veremos também como inserir efeitos nas imagens, conferindo um acabamento diferenciado. Começaremos aprendendo a inserir imagens na apresentação. A inserção de imagens é feita com o auxílio do comando Inserir imagem, do arquivo presente na guia Inserir. Ao clicar neste comando, uma caixa de diálogo é aberta. É através desta caixa que navegamos pelas pastas do computador para encontrar a imagem desejada. Selecionada a imagem, clicamos no botão Inserir. Veja que a imagem foi inserida e está selecionada. Agora podemos modificar o seu tamanho através destes pontos. Ou ainda girar a imagem, clicando sobre este ponto verde e arrastando o cursor. Adicionalmente, podemos aplicar alguns efeitos que serão apresentados na guia Formatar, que é exibida sempre que uma imagem for selecionada. Repare que, ao posicionar o cursor sobre um dos efeitos, uma prévia é exibida na imagem. Escolhido o efeito desejado, basta clicar sobre ele para aplicar na imagem. Veja que agora inserimos um efeito de perspectiva com uma sombra. Além das imagens, podemos inserir símbolos nos textos para enriquecer ainda mais a apresentação. A inserção de símbolos é feita através da ferramenta Símbolo, presente na guia Inserir. Ao selecionar esta ferramenta, uma caixa de diálogo é exibida, contendo uma lista com os símbolos existentes em uma fonte. Para inserir um símbolo, basta selecionar na lista e em seguida clicar em Inserir. Por fim, clicamos em Fechar para sair da janela Símbolo. Observe que o símbolo foi inserido no local onde o cursor estava posicionado. Podemos agora continuar digitando o texto logo após o símbolo. Esses são os principais recursos que podemos inserir na apresentação. Nesta aula, aprendemos a inserir imagens e aplicar efeitos para obter um resultado mais bonito. Aprendemos também a inserir símbolos ao longo do texto, para dar destaque a um determinado trecho. Como sugestão, insira outras imagens e outros símbolos e utilize sua imaginação criando apresentações modernas e interessantes.